Esse terreno, ele está com a Urban desde 1973, quando a Urban foi fundada, quando foi criada, né, na época, por iniciativa do Executivo e aprovação da Câmara. Nós queremos trabalhar com o patrimônio que a Urban tem para aumentar a capacidade da Urban de oferir recursos do mercado. Então, o que a gente quer é trabalhar em parceria com o mercado para que a Urban aumente o percentual da sua receita, da sua arrecadação anual. Queremos aumentar esse percentual para pelo menos 10% nos próximos anos. Então, a gente quer usar tudo que a Urban tem como recurso disponível para isso. E dentro das regras da área pública, fazer parcerias para o uso daquela área, mas não vender. Não é a intenção da Urban vender aquela área.